We're not going to Ibiza! Oh, we're going to South Vicente! Yes! Oh, eu não esqueço nada da minha mulher! Wow! E eu não trouxe a carteira comigo! Yo! You know, Dobby! Wow! No! Ali! Oh, you know the things I owe you! Essa sacana! Até este vem da cama! Eu só tenho 2 euros, caralho! Este ainda dá leite aqui! Eu tenho 2 euros para comprar gasóleo para uma serra! Já diga uma coisa, é responsabilidade! Não, sinceramente! Há pessoas que abdicam do próprio sentimento de felicidade! Cala-te e vem pedir boleia, vai, vai! Oh, caralho, vai para só ser o que é que vai! Parrou! É do Ribeque. Olha, era para recuar a carrinha aqui que ficou sem gasóleo. Ok, quanto? 250 euros. Espera. Queres para então? Não. Quem é? Mas que foste comigo, abóbora? Deixa estar, vou falar com o cunhado deles em rasca. Ok, obrigado. Não mais, corcião, traz o casaco que está chovendo, traz o cascão que cheira a bombor, de ser um arranque de inundação. Vamos, em casa aí, para São Vicente, siga! Quem é que tem sacos, quem tem barretas? E o campeão com elas todas. Olha o coraças. Olhário, peraí. Silêncio, que aqui tem uma mesa meia, olha o coraças. Quem diria? Ai, o coração! Meios! Ai, o coração! Zó! Juan Pessoa! Então, o que fazer? Que carrinho? Sem gasóleo! Sem gasóleo? Sim! Vocês não é que vão para São Vicente, então? Quase! Como? É? Ah, tanto! Venha comigo! Vierem comigo! Vai para a Vai, vai! Tem o autocorro, não há bem! Compraste um autocorro? Vai comprar autocorro, tanto! Então! E fez para que compraste, não há bem! E eu as deixo, a gente tem o autocorro! Aqui para São Vicente! E a melhor coisa é que ainda trazem um gojo! Manda! Pode esperar avançar! Ei, ei, para! Não, deixa! Deixa o carro na porta! Olha, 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 vamos, vamos. Tem-me pedir lá. Oh, caralho. Mentira, ninguém vai beijar homens nesta festa. Ninguém. Não é problema, todo na brincadeira. Vivo shopping com amor, vem descobrir.